Final da Copa São Paulo Futebol Society premiou as melhores equipes do campeonato, que reuniu mais de 600 atletas de escolas e clubes. A competição foi uma realização da FEDESP, Federação do Desporto Escolar do Estado de São Paulo, com patrocínio da Bisni e da Vivo, através da Lei Paulista de Incentivo ao Esporte. A equipe da Parada Técnica foi conferir tudo o que rolou nessa grande final. Espírito esportivo. Para a glória do esporte e a honra de nossas equipes. Assim junto. Aproveitem essa oportunidade, aproveitem que o governo do estado conseguiu, através da lei de incentivo, da lei de incentivo paulista, a liberação de verba para a execução dessa competição. Aos patrocinadores, tanto a Vivo quanto a Bezi, o nosso agradecimento pela acreditar no projeto e que vença o melhor. Mas o mais importante para nós não é a vitória, e sim a educação, é o que fica. Então, gente, boa competição, bons jogos e até o próximo ano, se Deus quiser. Estou muito contente com esse evento, estou muito feliz por ter participado, a garotada também, para eles é uma coisa única. E como educador, como formador de opinião, hoje é um dia muito feliz para mim e para todos os participantes. Para a educação representa muito, porque um garoto desse, como esporte, ele nos ensina a cumprir regras, obrigações, e dentro da escola um aluno desse com certeza não vai depredar. Ele está aqui lutando pela escola, dando sangue pela escola. Então, para a escola representa 15 alunos que amam a escola.
Eu já treino com essa equipe já com eles desde os 7 anos. Eles treinam uma vez por semana e sempre, todos os campeonatos juntos, tentando, batalhando para chegar no mesmo campeonato. E essa vez deu, né? Ajudando o desenvolvimento das crianças, o futebol. E é na parte educativa, tudo, não só como futebol, não só como, como se fala, no intuito de ganhar, no desenvolvimento da criança também. Vemos aqui batalhar, esforçar e tá aí, ó, recompensa, o título de campeão da primeira Copa São Paulo Besni. Parabéns pra FEDESP. É um projeto social, o talento nobre e esse trabalho que nós fizemos, vemos aí batalhar, esforçar para ser campeão e conseguimos. Tá aqui a prova do título de campeão e que Deus abençoe cada um, abençoe o trabalho de vocês, a FEDESP também.